Nessa aula aqui, a gente vai criar um timbrão estilo Afterlife no Moog, no Diva, mais ou menos assim. Então, a primeira coisa, a gente precisa entender um pouco sobre as notas aqui, né? Eu estou estou me inspirando levemente em um artista chamado Stefan Joke, que é um dos meus preferidos da Afterlife. E ele sempre tem essas melodias bem simples e com notas bem espaçadas para ficar bem dramático, ficar bem melancólico. Então, aqui a gente vai escolher o template mini mono, né? Ou você pode escolher aqui o triple VCO, o filtro ladder, toda essa emulação aqui do Moog, né? Vai ficar assim. Então, a primeira coisa, a gente tem um oscilador aqui, outro oscilador aqui, outro oscilador aqui. E temos aqui um mixer com o volume dos três. No momento, só um está aberto, né? Só tem um volumão aberto aqui. Vamos deixar por enquanto, só um aberto, e vamos habilitar um pouco de feedback. O feedback é um truque que se utiliza no Moog, que você pega um cabo daqui e tira o som e joga para cá de novo. Então ele retroalimenta e ele fica mais gordo, mais saturado assim. Olha a diferença. Ele perde um pouco desses highs, dessa estridência. Que eu gosto muito. Isso aqui é sensacional. E a gente vai fechar um pouco. Aqui eu vou escolher o envelope digital, porque ele é mais linear. Aqui no canal eu liberei um vídeo explicando sobre os envelopes com bastante detalhes para você entender um pouco mais. Vou deixar esse aqui do jeito que está. E vou colocar aqui o envelope 2 para modular o filtro. Então, quer dizer que esse envelope aqui vai determinar o comportamento do meu filtro. Quando eu abro esse envelope 2 aqui, significa que o meu filtro ele vai abrir rapidinho, ó, porque o ataque está fechado. Então, ele vai começar como se ele tivesse aberto aqui, assim. Vai começar abertinho e vai fechar e abre um pouquinho. Beleza? Vamos colocar um pouco de noise. Vamos habilitar um outro oscilador aqui. Vou colocar aqui agora numa onda square. Vou abrir um pouquinho do ataque aqui. Vou detonar um pouquinho. Saiu um pouco, ó. E vou abrir um terceiro oscilador aqui, vou colocar numa onda mais ou menos uma triangle. Vou detonar um pouquinho para trás. Abrir um pouco aqui. Vou colocar um pouco de FM, significa que a frequência do primeiro oscilador vai modular a frequência do segundo e do terceiro. Ó. Bem pouquinho, porque senão ele desafina muito. Aqui, vou colocar um pouco de FM no filtro também. Colocar um pouco mais de release. Já tá ficando interessante, né? Eu vou colocar aqui um plate, reverbão. Um pouquinho de pré-delay, para dar um espaço entre a nota e o reverb. Tirar um pouco o dump, para ele pegar mais o reverb nas frequências mais agudas. Thank you.
Aqui, na seção de tuning, eu vou colocar um pouquinho de glide. Aqui deixa no legato. Note priority eu vou deixar em highest. Vou habilitar aqui o keyboard para que, a depender da nota que tocar, ele vai abrir o cutoff mais ou menos. Mais notas mais altas abre mais o cutoff. O mesmo aqui no envelope. Vou habilitar o C aqui para ele ficar um pouco mais natural, mais curvadinho. Vou colocar um chorus. E aí a gente vai fazer automações aqui. Vou colocar um delayzinho extra aqui no 6. Vou colocar um pouco de LFO 2 aqui nesse filtro. Vou colocar aqui uma onda sine e vou deixar talvez um para 16. Vamos ver. Para 8 pontuada, talvez. Ao invés de deixar o LFO 2, eu vou colocar o lag aqui. E aqui no lag eu vou colocar LFO 2. Assim ele dá um atrasinho. Percebe que ele dá um... Vou colocar uma saturação. Vou abrir aqui. Vou mexer um pouco nessa curva. E aí, só fazer automações. Aqui, aqui e aqui. Timbrão, hein? Então, aqui controlando a modulação do envelope, o envelope e o cutoff, você vai chegar em timbres bem legais. O grande segredo é fazer automações aqui. Se você quiser aprender mais sobre o Diva, a gente acabou de lançar uma masterclass irada. Eu vou deixar o link aqui abaixo da descrição. Uma masterclass diferente de tudo que você já viu de curso de Diva. Eu não vou te ensinar o que é cada botão aqui, mas a gente vai por módulos. Então, esse é o módulo do Moog e a gente vai decifrar o módulo do Moog e criar um monte de timbres. Depois a gente vai para os próximos módulos aqui. Todas as emulações do Jupiter, Juno, do Alpha Juno, do Korg MS-20. E assim por diante. Então, aproveita que está no valor promocional, está muito, muito, muito barato. Eu vou deixar o link abaixo do vídeo aqui e
Você dá uma olhada, se fizer sentido para você, você faz a sua inscrição. Tamo junto então e até o próximo vídeo.